Saudações, torcida! O Grêmio, mais uma vez, enfrentou uma derrota. Após o jogo, houve uma discussão entre Renato Gaúcho e uma cena desconcertante de Luis Suárez nos vestiários. Alguns são implacáveis, outros maldosos. Fiquem ligados até o final do vídeo, pois vamos revelar todos esses acontecimentos com riqueza de detalhes. O Grêmio perdeu de virada para o Atlético, dentro de casa, por 2-1. Após a partida, o técnico Renato Gaúcho teve uma troca de palavras acalorada com os jornalistas, sendo pressionado pela imprensa. Fiquem atentos. Por que motivo você não deu entrevista coletiva depois do clássico, já que isso havia sido pedido pelo presidente Alberto Guerra? Isso não seria uma espécie de quebra de hierarquia? E como repercutiu para você a declaração do presidente de que no clube, do porteiro ao presidente, ninguém havia concordado com a tua atitude? A única desculpa que eu tenho que pedir sobre esse episódio é para a torcida do Grêmio, que eu não dei entrevista. Agora você está me perguntando sobre tudo isso, aí eu te pergunto, para você e para os teus colegas, antes de me massacrarem, antes de me julgarem e me condenarem, alguém quis saber da minha versão? Ninguém, né? O negócio de vocês, da maioria, é fazerem onda. Onda, onda, onda. O que eu posso te responder sobre isso, já falei, pedi desculpa pro nosso torcedor por eu não ter dado entrevista. No mais, qualquer problema que a gente resolve internamente. Então, já que vocês ficaram 4, 5 dias me massacrando, eu não tenho que responder essa pergunta para vocês. Eu tenho que conversar com o meu presidente, conversar com a minha diretoria e pedir novamente desculpa para o meu torcedor. Para vocês, não. Não, porque é muito fácil. Não tem um juiz no mundo que condena um réu escutando um lado só. Ele escuta os dois lados sempre, né? Mas vocês me julgaram, vocês me condenaram. Então esse assunto já está morto. Ou vocês não têm mais assuntos para falar durante a semana. Querem voltar no assunto de uma semana atrás? É por isso que eu estou pedindo desculpas para o meu torcedor daquele episódio, porque o meu torcedor merece o pedido de desculpas. Vocês, jamais. Não, particular. Particular. Ninguém pode ter compromisso? Então pronto. Tá respondido. Muitos de nós tentaram falar com você, né, depois daquela da viagem. Não, vamos voltar ao episódio. Não, ninguém. Dois, três de vocês tentaram falar comigo. Dois, três. E o resto? O resto ficou me massacrando, me julgando. Ou não? Não? Não. Eu digo mais é pela. Que eu posso falar pela equipe, né, que, da qual eu trabalho. Eu aprendo muito com vocês diariamente. Sinceramente. Vou continuar aprendendo. Vou continuar aprendendo. E qualquer um de vocês que queira dar uma palestra, já que vocês, alguns de vocês não são tantos, que gostem e entendem muito do futebol, o CT do Grêmio está aberto. Eu vou pagar a preleção para vocês. Vocês vão dar uma palestra para vocês, qualquer um de vocês da imprensa. Vai lá, vai receber para a gente aprender. Para a gente aprender bastante com vocês. A gente aprende bastante. Não são com todos, mas alguns são maldosos. Alguns são maldosos. E não é de hoje que eu falo. Mas um ou outro está reservado para daqui a pouquinho. Ele vai ouvir. Vou dar cinco minutos de fama para uns dois de vocês. Já, já. Em breve. Aí eu vou dar o nome. Daqui a pouquinho. Na hora certa. E contra a controvérsia envolvendo os jogadores do Grêmio. Renato Gaúcho repreendeu um jogador do Grêmio ao vivo, enquanto Luis Suárez demonstrava fúria nos vestiários. Malíssimo, Leandro. Malíssimo. Vários cartões amarelos e de novo mais uma expulsão. Isso que pode prejudicar a tua montagem do time. Até inclusive vai ficar fora. O Reinaldo é um caso que vai ficar fora do próximo jogo. O que tu pode falar a respeito? Entraram hoje praticamente talvez um certo descontrole com a arbitragem. Não vejo dessa forma. Eu, inclusive eu fui cobrar a falta do Luis Flávio sobre o Ferreirinha aqui. Ele falou, você vai ver, Renato, que foi falta. Foi falta sim. Então, uma inversão de um cartão aqui, uma inversão de uma falta ali, aconteceu hoje, como vai acontecer em todos os jogos, como acontece em todos os jogos. Mas, no mais, a gente não pode falar da arbitragem. Não, não podemos. Ele foi muito bem. Foi muito bem. Algum errinho aqui ali é uma coisa super normal com qualquer arma, de qualquer partida. Não vamos levar para o lado da arbitragem, porque a arbitragem não teve culpa nenhuma.
entendeu? Nós perdemos o jogo, houve a falta sim, o Ferninha fez a falta. E dessa última falta, do último lance, infelizmente a gente tomou gol. Agora, descontrole não. O Reinaldo, sim, eu já cobrei dele no vestiário, vai ser multado. E a multa é pesada. Ele sabe disso, é o regulamento da caixinha. Ele não podia ter tido aquela atitude aí. Até porque é um colega de outro profissão. Profissional bastante incomodado após o jogo foi o jornalista gremista Farid. O Grêmio chamou a derrota. E o Grêmio tem jogadores que não podem mais jogar no Grêmio. Eu vou falar sem o nome dos jogadores. Vou falar e não tô queimando ninguém. Não tô. Eu tô falando a verdade porque o torcedor vê o que é. O goleiro não pode mais ser goleiro do Grêmio. O Grêmio não tem um lateral direito que entra com o Fábio e depois põe o João Pedro. Por que isso? O Renato vai ter que explicar. Os zagueiros estão cansados. São zagueiros velhos. São zagueiros esgotados. Porque o Grêmio também não tem meio campo, não tem quem marque no meio campo. Estoura tudo em Jeromel e Kahneman, que não são mais meninos. O lateral esquerdo do Grêmio é uma piada. Não pode, presidente Guerra. Pelo amor de Deus, não é lateral pro Grêmio. Se não serviu pro São Paulo, se foi jogado pra fora do São Paulo, porque o São Paulo não queria, treinava separado, como é que ele vai ser a solução pro Grêmio? O que que acontece com o Cristaldo? Pelo amor de Deus, não tá jogando nada, Cristaldo, presidente Guerra. O senhor disse Carbajo e Cristaldo são duas contratações em nível de Soares. Não misture as coisas. Foi um vexame do Grêmio.